isso é problema. Você não vai querer saber. Oh. Esse cara não é... É, sim. Bom estarmos entre amigos, não? Não é hora para ter dignidade. Pare! Acho que as minhas balas vão acabar antes das lanças deles. Você viu o colar dele? Vi. Pretencioso demais para o meu gosto. Amigos, que bom! Quase me enganaram. E aquele colar? 21ª dinastia. E daí? Quando Salomão foi o rei de Israel. E daí? Mas será que você não percebe? Isso é mais uma prova de que as minas não são apenas uma lenda. Que ótimo. O que foi, hein? Jesse, vão ter a gente para o jantar. Ah, mas a gente não pode dar uma desculpa. Isso é, nós não vamos ofendê-los. Nós não somos convidados, nós somos o jantar. Ai, minha mãe do céu. Ei, faça alguma coisa, você é o herói. Claro, você cuida dos meus da direita e eu cuido dos meus da esquerda. É, parece que eles preferem carne branca mesmo. Oh, quase mesmo, estou com medo. Você também é. Ai! Não se preocupe. Eu estou bolando um plano. Está? Estou. Eu não posso acreditar. Ei. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Ei, Jesse, pelo menos veja o lado bom da coisa. Nós somos o prato principal. Cale essa boca, grande piada! Eu não preciso morrer com dignidade! Eu quero gritar! Au! Calma, ninguém! Ainda não morremos, Jesse. Eu espero que eles engasguem com a gente. Não era exatamente o que eu queria como última refeição. Qual é o plano, hein? Eu tenho que ver alguns detalhes. Com licença. Guarda-me! Guarda-me! Está ficando quente. Vai ficar mais quente ainda. Vem comigo. Você achou a saída? Faz o que eu fizer. Venha. Está balançando. Está balançando. Ótimo. Vamos de novo. Quando inclinar, faça preso. Vamos lá, mais uma vez, aguenta firme, vamos. Vamos.
Vamos lá, mais uma vez. Viu só? A minha ideia deu certo. Se machucou, hein? Você se machucou? Oh, meu Deus! Está tudo rodando! Me deixa ficar aqui uma semana. Acha que quebrou alguma coisa? Está tudo girando? Nossa, tem 8 de você. Tem, é. Ei, você tem que sair daqui, vamos. Passa, passa. Não, não faça isso, não faça. O que vamos fazer? Esperar. Ele vai cansar e vai embora. Já te